Fala turma, Sábio por aqui. Estamos aqui no nosso canal, senhoras e senhores, dando uma ideia para vocês aqui que são os bastidores da live do nosso comandante Xande Avião. Se você ainda não assistiu a live do nosso comandante, vão lá no canal dele, assistam a live dele, que por aqui vocês vão ver todos os bastidores, aquilo que ninguém mostra, né? Vamos dar uma olhadinha aqui, a gente vai estar entrando pelo acesso onde só entra a técnica, a produção e os músicos, tá bom? Vamos mostrar aqui para vocês como é que a gente chega lá dentro. Vocês vão ver aqui, backstagezinho básico, mesinha de monitor, nossos hacks, nosso Emanuel. E aí, galera? Hack de AC, sistema. Galera aqui do Arasom. Átila. Melquisedeque, meu guerreiro! Como é que você tá, Melk? Tudo bem, velho. O Melk é uma das minhas referências técnicas quando a gente vai falar de som. Tremenda referência, além de ser um ser humano que eu tenho muita identificação. E aí? Sempre bem, né, Melk? Bem, graças a Deus. Já já a gente conversa com você, mocinho. Tá aqui nosso set, o check sound foi todo ontem, tá bom? Melk vai me ajudar aqui. Melk é meu contra-regra aí hoje. Além de engenheiro de som, é contra-regra. Tá aqui nosso set, bateria, teclados ali do Orleans, bateria do Pedala, o Russo fica aqui. E a gente vai ter baixo aqui na frente da bateria, guitarra ali no canto e o Eli solto lá na frente, tá bom? Essa aqui é a visão que os músicos têm. O Alexandre, como vocês já viram na live, ele performou mais ali do centro mesmo do coreto. Cenografia toda no canto, decoração linda, cenografia da Carvalheira, da Duda. Excelente posicionamento das marcas aqui, excelente exposição das marcas, execução impecável delas. Galera da Lupe na área, responsável pelo projeto de luz. Olha a Lupe aí. Isso é tão importante para as marcas, se vocês tivessem noção. É isso aqui, gente. Acabamento, todos os cabos bem acabados. Cadito, nosso diretor. Fala, Cadito. Ei, tudo bom? tudo bom? Firme. A Duda, responsável pela cenografia da Carvalheira. Certo. Tudo bom? Linda execução. Isso aqui, senhoras e senhores, é o que a Globo não mostra. O pessoal da HD Vídeo aí, ó, fizeram as posições. Essa câmera aqui faz o plano aberto. Essa câmera aqui faz o plano na objetiva. Aquilo ali é o teleprompter do Alexandre, para alguma letra que ele não tenha segurança, alguma coisa que ele tem que falar. Isso aqui é a tela de acting, onde ele se enxerga, para ter noção. Gruazinha no canto. E aí, Marquito? Fala oi pra galera. E aí, galera? Bora? Gruazinha montada e toda a luz de apoio. Tanto para fazer posição, quanto para fazer cenografia, para dar ambiência. Cola ela, viu? Cola ela, não fura não. Agora é a hora do detalhe, senhoras e senhores. Dá um acabamentozinho aqui, a galera da cenografia trabalhando. Isso é o que vocês não veem. Se vocês estão curtindo o conteúdo, curtam esse vídeo, sigam o canal, mandem para os amigos. Valeu!